iniciando mais um vlog aqui no canal e eu não estou na minha casa, estou na casa de Juliana Louise, Jujuba. Gente, vou explicar pra vocês, é o seguinte, nós vamos viajar amanhã, né, Ju? É, peraí, parece que tá vindo iluminando minha água. Peraí, que esse ângulo não tá... Não, já sei, gente, a casa da Ju tá toda decorada de Natal, a gente vai usar essa arvorezinha de fundo. Enfim, a gente vai viajar amanhã pra um encontrinho de final de ano da sala online. E eu vim aqui pra casa da Ju porque o nosso voo é amanhã muito cedo. E como vocês sabem, eu pego voo aqui em Brasília. E vim pra cá. Amiga, eu venho aqui, dormi aqui. Eu sempre faço isso, vou gente. Vou te obrigar a assistir filmes. Qual vai ser o filme? Harry Potter. Ai, eu nunca vi nenhum, gente. Ela vai. A Ju sempre fala que eu tenho que ver. Pessoa aqui bem atualizada com o filme, não é mesmo? Então chegou é isso. Chegou a janta. Chegou a janta? Tá bem fitness, vocês vão ver. Gente, está rolando Jujuba todo dia no canal da Ju. Então, corram pra assistir. Dá oi, Júnior, pro vlog. Esse é o hacker do canal da Ju. Pra conferir mais, corre pro canal dela que vocês vão entender. Mas enfim, essa é a nossa janta bem fitness. Nossa, eu gostei, viu? Nossa, eu amei isso. Oi, gente, são 10h51 agora, já tomei banho, vou dormir, vou ajeitar, né, algumas coisas, já separar o meu look de amanhã, ajeitar a minha mala pra dormir e descansar, porque a gente vai ter que acordar muito cedo, a gente vai acordar 4 horas da manhã, porque o nosso voo é muito, muito cedo, e eu quis filmar um pouquinho assim antes, não só lá, pra vocês verem um pouco, né, como que é a nossa rotina de viagem. Como eu falei com vocês, eu dormi aqui na casa da Ju, porque o voo era muito cedo, e eu pego o voo aqui em Brasília, né, então a gente sempre vai juntas. E é isso, agora eu vou ajeitar as coisas aqui pra eu dormir, vamos lá. Beyond gravel, beyond dawn. A bigger scale, the world in hands. As we go, I wouldn't want it any other way, no. Dreamy, breezy, we go. Primeiro vai ter tipo uma reunião e tal, pra gente conversar um pouquinho sobre o ano. E olha que coisa mais fofa que tinha aqui em cima da mesa. I place a hand upon your heart, every beat is taking me over. And I will hold you in my arms, pretend we'll stay here forever. Time changes. Gente, é o seguinte, agora na parte da manhã a gente teve, nossa, não reparem minha cara de sono, de cansada, nem me arrumei nem nada, mas enfim. Gente, dá oi aqui pro meu vlog. Oi, pro meu vlog. Vocês já estão na sobremesa, né? Já estão na sobremesa. Gente, nossa, tem tanta coisa boa. Eu amo.
pudim. Aí agora a parte da manhã foi mais reunião, bate-papo mesmo. E agora à tarde a gente vai aproveitar o hotel. Então estamos livres e eu vou compartilhar tudo com vocês. Alright, oh baby, just hold tight. We're up the moonlight, believe in the magic. On site, we'll make it feel just right. Just look at that bright light. Gente, a gente já tá perdida, porque esse hotel aqui é gigante, tem muitos quartos e a gente já não tá sabendo chegar. Vamos ver o mapa, amiga. Pega o mapa. Eu pensei que a Nossa, what you gonna do? Enfim, gente, agora finalmente vamos conhecer os nossos quartos. Gente, sério, aqui é muito, muito, muito grande. Olha só, em todo canto tem uma coisa, um jardim. Vamos entrar aqui. Deu assombração. Pera, amiga, eu tenho que pegar. Deixa eu pegar a mala da Jun. Oi, nossa. Amiga. Ei, pera. Laura? Oxi! Ela tá falando também. Gente do céu, tá tudo errado os nomes das pessoas. Deve ser que a gente troca. Tem uma coisa, tá errado. Errado. Lá tá. Tem o céu, o de vocês. De vocês tá aqui, tá lá. Mas aqui tem o nome? Laying in your bed. Fighting ghosts in my head. Wish that I could let you go. Remember all we had. How could we get this bad? Where did we lose our glow? Estamos no nosso quarto certo, gente. Agora tudo se ajeitou e eu vou fazer um mini tour. Vou fazer um tour da Oi, Sté. Chegou aqui invadindo o nosso quarto. Quem está aqui no quarto comigo é Jujuba. Como sempre, temos uma convidada ilustríssima neste quarto. Daisy, que já começou nos trollando no stories. Não vale não. Eu não trollei, eu só mostrei a verdade. Só porque a gente quis deixar um banho pra mais tarde, ela já tá fazendo que a gente é porca lá no stories, mas não é bem assim. Vou fazer o tour aqui agora pelo quarto pra vocês, ó. Aqui está a porta. Aqui é o nosso quarto, que já está um pouco bagunçado, né, assim, porque tem muitas meninas aqui já jogadas. E olha a vista, gente, que fofinho. Aqui temos um mini escritório. E o banheiro é o mais legal, porque temos uma banheira. Uhul. Nossa, já quero tomar um banho de banheira. Super relaxante aqui, de boas. E é isso, agora eu acho que vou dar um trato aqui na cara, fazer um make pra aproveitar o hotel, curtir, tirar umas fotos. Vamos lá. Gente, me maquiei agora, só que, tipo assim, eu tô me sentindo uma camponesa. Deixa eu mostrar pra vocês meu look camponesa. É, até a bolsinha, gente. Ó. Bem camponesa. Tu tá muito bonita. Gente, eu tô... Tão me zoando porque eu tô com cara de turista. Por que que eu tô com cara de turista? Eu não tô entendendo. Assim. Com o chapéu ainda. É. Tô entendendo. Ai, gente, quando eu viajo eu entro no clima. Hello. Hello. I'm from Brazil. Tu e a Mona estão preparadíssimas pra esse rolê. É verdade, ó. Olha, brasileira. Não, não, eu tô falando nosso estado mesmo de... Ah, não. Eu acho que eu vou tirar esse chapéu, gente. Gente, sério, olhem essa piscina, que coisa mais linda. Amanhã eu quero nadar aqui. Nossa, gente, que lindo. Shaking me up.
Estamos aqui nos arrumando para um jantar agora à noite. Gente, o jantar tem que ir de roupa branca, então estamos todas assim, todas no glitter, nos olhos. Ju está aqui terminando. Nossa, não, a Ju arrasou. Estamos aqui ajeitando os nossos vestidos, com nossos kits costura. A Ju, muito prendada na sua arte. Você tá lenta. Deixa eu gravar meu vlog. Nem eu gravei nada, galera. Tá brigando comigo. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I've got my hands on your body. So tell me what. Oi, gente, é o seguinte. Já voltei do jantar, eu tava aqui tirando a minha maquiagem, eu ia filmar, mas esqueci de filmar, mas eu basicamente limpei com algodão, depois passei um pouco do lencinho, que a Ju me impressionou, né, me deu, porque eu não vou devolver, no caso, um lencinho pra ela. Mas enfim, aí agora eu vou lavar o meu rosto e é isso, descansar agora, né, porque hoje o dia, gente, que dia intenso, mas foi muito legal, o hotel aqui é muito, muito lindo, eu espero que tenha dado pra vocês verem aí o quanto que ele é bonito. Amanhã o dia promete, gente, de manhã a gente vai ter uma programação bem diferente que eu estou curiosa pra saber como que é. Eu acho que vai ser tipo uma gincana, sei lá como que é. Eu acho que vai ser bem legal e eu vou compartilhar também com vocês e vou ver se eu consigo mostrar um pouco mais do hotel. Ai, a gente pretende ir no spa amanhã. Estamos sonhando com esse momento. Então amanhã é um dia, acho que vai ser talvez mais intenso ainda que esse. Então acompanhem tudo aí. E é isso. Boa noite. Mais um dia aqui do nosso encontrinho Sala Online. E agora a gente se arrumou. Daqui a pouco vai começar a programação. A gente vai tomar café, mas antes a gente vai. A Ju já até tá ali com o chapéu dela. Porque a gente vai sair, dar uma volta aí no hotel pra tirar algumas fotos, porque aqui é muito lindo. Ah, gente, ontem eu esqueci de comentar com vocês, porque eu acho que a gente ainda tava assim meio cansado e eu acho que eu esqueci de explicar algumas coisas. De manhã a gente teve uma reunião, né, pra falar um pouco sobre o ano, pra agradecer mesmo, pra bater esse papo. E depois teve uma palestra sobre medula óssea, sobre doação de medula óssea, e eu fiquei bem encantada, assim, com muitas coisas que eu não sabia, sabe? Eu achei a causa muito incrível e depois eu posso falar mais disso com vocês, tá bom? É só pra vocês saberem. Então foi lindo, assim, a gente se emocionou, a gente se conscientizou também de muita coisa, então achei muito legal essa atitude da Sala Online de passar algo assim pra gente, sabe? Então é isso, vamos lá tirar umas fotos. Me sigam no Instagram pra vocês acompanharem e conferirem e curtirem todas as fotos. Já tiramos as fotos e agora colocamos roupas de ginástica. Que a gente é fitness, a gente vai na academia, entendeu? Hora dessa, assim, antes de tomar café. Mentira, a gente não é isso. Em jejum. Exatamente. Não, gente, é porque vai rolar uma atividade aqui que chama... Como que é o nome? Catacuca. Ah, tá, desculpa. É catacuca. Enfim, parece que é um... Tipo uma gincana que o próprio hotel oferece, que aí o time todo vai fazer. É tipo um escape. Quem participou do escape sabe. É porque eu não sou uma pessoa, assim, muito radical, né? Mas eu vou tentar, vamos lá. Quem sabe a gente dá umas risadas, então vamos. Sim, gente, isso é Nutella. Que maravilha. Ai, gente. Ô, Alícia. Alícia, dá oi pro meu vlog. Dá oi. Fala oi, gente. Eu sou a Alícia. A cara dá oi. Então dá tchau pra menina. Tchau. Um beijo. Dá tchau, filho. Ela travou. Pronto, deixa aí pra minha mamãe. Tchau, gente. Tchau. Tchau.
novidade, depois de um cafezinho tomado, depois do meu pré-treino, né, um waffle com Nutella, pra gente ter mais energia. Então vamos lá. Meninas, o que vocês estão aí de expectativa pra esse game? Olha, eu só quero ver. Eu sei que eu sou uma idosa. Não, eu sou muito somos idosas e só quero ver o que vai acontecer. Eu quero ver. Eu sou idosa, medrosa, assim. Eu sou muito radiosa. Eu também. Eu quero ver. O que será que vai acontecer? Gente, acabamos de sair de uma atividade muito legal. Teve aquele game lá que eu comentei com vocês, que é como se fosse um escape, né? Que fala escape. É. Você tinha que escapar e tal. É bem legal. E aí, depois do game, a gente foi pra um lugar cheio de árvores fazer arborismo e descer numa tirolesa. Gente, vocês acreditam que eu consegui? Fiquei tão feliz, tão emocionada, porque eu sou a pessoa menos radical, não gosto de nada dessas coisas, tenho medo de tudo, tenho medo de altura, e eu consegui. Era bem de boa, assim, era mais baixinho e tal. Mas eu fiquei muito feliz, achei muito legal. Vou ver se eu tenho fotos e vídeos pra colocar aí pra vocês. Foi de boa, hein? Amei, gente, sério. Superei os meus medos aqui. Morro de medo de altura. Nunca fiz nada disso, mas eu amei. Viemos aqui agora curtir um pouco da piscina. Sério, gente, esse hotel é maravilhoso. Eu vou mostrar essa piscina aqui pra vocês. E hoje o dia tá tão lindo. Tá um sol, um céu azul. Tá lindo. Agora, eu e Jujuba, gente, estamos indo pro spa. Vamos fazer uma massagem. Nossa, sério, vai ser maravilhoso. Se der, eu mostro pra vocês, mas eu acho que não vai rolar. Gente, acabamos de sair do spa e eu tô tipo assim... Quer dizer, a gente ainda tá no spa, né? Mas a gente acabou de sair da massagem e tem piscinas aquecidas aqui. É claro que a gente vai aproveitar as piscinas, né? A massagem foi surreal, gente. Maravilhosa, foi muito bom pra descansar, relaxar. Nossa, perfeito. Amei. Por aqui, no mesmo lugar onde ele começou, na casa da Ju. Acabamos de chegar agora, são, deixa eu ver, 20h30, já tem um tempinho, 5 minutos que a gente chegou aqui na casa da Ju. Agora eu vou deitar na minha cama, eu já estou aqui no meu quarto oficial, como vocês podem perceber. Vou deitar aqui, tirar essa maquiagem, dormir, descansar. Espero muito que vocês tenham gostado do vlog, de acompanhar um pouco dessa nossa rotina aí, nesse último encontrinho da sala online. Gratidão por esse ano, foi incrível. E é isso, beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!